Slalom. Completei. Tem que fazer ligar o caminhão. Vamos ligar o caminhão. Caminhão ligado. A igreja para frente paga na marca. Nossa, fácil é assim. Pode dirigir e pagar na marca, molezinha. Isso. Reverse around the curve. Eita, agora isso aqui já não dá para trás aqui sem matar os cones. Eu acho que eu não vou conseguir não. Eu acho que eu vou matar meia dúzia de coin aqui. Mas põe tem que. Ah, tem que ir pra ali. Agora vai pra frente e faça a curva, beleza.
Que baliza mal feita. Que baliza mal feita.
parte aqui é tipo um pouco mais difícil. Fazer aqui. Stop and change into the forward gear and continue right, okay.